for display. I pray you don't give me reasons to pray. And then no better, baby, I'm riding. Too late, now I can't save her. Ain't never felt nothing like. Can't complain. I get the seats with the desk on the plane. Parts of my past I'm not proud to admit, so I will confess there's no truth in the name. Nigga, I'm King Kong to these Snow Whites. These eyes can adjust really good in the low lights. I've been around them my whole life. Thank Jesus, a nigga never turned to a low life. Still fucking holding, drugs in the crown molding. Still feeling like I'm Paco when I'm rolling. Money is the motive, gotta tell them what the motive is. Hoping I can stay alive in the moment. Still got my mind made up. You don't wanna see the fuck I'm made. This is the beginning, only looking at the beta. Never set it down, nigga, never go slow. Ride or die, nigga, need my own GoPro. Gotta feed the fam, this is all I know. Love for my niggas, these are all my bros. And all I fucking know is the risk. Ain't talking money, then they don't exist. My intuition is follow the vision. First you caught a wave, but then you went and drift. And I came from the dirt, but I'm also vain. Started from the block, but I'm more cocaine. I do not say this shit just for display.
perdido. Sem carteira, tu começa logo com 100 mil no início. 100 mil? Uhum. Não. Vem comigo. Te leva na confessionária. Trabalhado de linha bastante. Oxe, mano, tu tá gravando meu áudio? YouTube? Qual é teu canal? E aí, cara, qual é teu canal do YouTube? Ah, beleza. Tem, mas eu já te digo onde é e. Eita! Eita! Você tá bem? Você tá bem? Cuidado, entra, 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 tá vendo tiroteio, entra. Caraca, se esconde, se esconde, se esconde. Vem aqui. É aqui, ó. Pra comprar um carro, pra comprar um carro. Tu vê aí o carro que tu quer, ou moto. Peraí. Oxe, não é aqui não, não é aqui não, esquece. Esquece, esquece, não é aqui não. É ali, ó. Aqui, ó. É aqui, ó. Comprar, tu mete comprar e depois tu escolhe o carro. E depois tu vai ali numa coisa que tem. Não dá pra visualizar. É pena. Ou comprar uma moto, que também é boa. Ah, pois é, vem, vem, vem. Vem aqui, vem aqui, vem aqui. Pega 5 mil. Tá, o pior é que tá vendo tiroteio, eu tô com 10 mil na mão. Pera aí. Cuidado. Vai lá. Cuidado, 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 cuidado. Pô, tá aqui, não olha pra ele, não. Não olha pra ele, não. Tá doido, mano? Cuidado. Cuidado, vem, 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 vem. Os caras, fodeu. Oi, Oi. e aí? E aí? Você tá perdido aí? Não, você lembra, não lembra de mim, não, ontem, teu amigão, Quê? teu amigo, mano, que até foram uns caras lá na praça, lembra de mim? Tô lembrando, não. Oxi. Mano, que foi até uns caras na praça, que eu sei que tu tem um BMW, não é? É, aham. Que até foram uns caras lá na praça falar contigo. Que esse cara que foi lá? Eram uns caras do Traco, não sei, de outra facção. Que faca os cara é? Não sei. Sabe os cara da facção não, cara? Não sei, não sabia qual era. Olha só. Mas bom dia pro senhor. Bom dia também.
Vem, cara. Vamos trabalhar. Entra aí por trás. Entra por trás. Quase, mano, quase que tu era assaltado. Pera aí, aqui ele não pode assaltar não, por isso deixa eu ver onde é que é a coisa para tirar a carteira. Eita. Beleza, vamos lá. Ô, eu tô com nada na mão, mas tu. Vou ter que ir com cuidado. Se tu viu um cara, um carro. Pra quê, bebê? Ah, pra ver o menu? Tipo, o menu de quê? Pra ver qual é os comandos. Ah, clica. Metaliza. E grego. Y. Ou vai lá em cima e tira a carteira. Ou vem cá, cara. E é ali, ó. Quanto é que sobrou? 2.000? Então tu vai guardar. Porque eu disse que era 100.000, mas era 5.000. Não, é que eu disse que era 5.000 e tu. Eita! Tô. É que eu não pus, é que eu não pus cinto. Já tô. Oxe, não tô na contramão, não. Não. Opa. Sei não. Eita! Caraca. Foi mal que eu cliquei em vez de clicar R, E, em vez de clicar E, cliquei R. Eu tenho um carro balístico, mas ele não é muito bom não. Não é bom mesmo. Ah, beleza, bem. Mano, pra tu tem uma voz de criancinha? Pra tu parece que tem a voz de criancinha? Ah, porque eu tô, tipo,
Deve estar o voice mod ligado, e só quando eu fecho o jogo todo é que ele para de fazer isso. Que eu tenho 14 anos, não parece, mas eu tenho. É por causa do voice mod. Também eu vou desligar o jogo e entrar porque eu vou comer. Vem cá. Aqui tu entra aqui, mentaliza E, mete possuídos e carrega no teu carro. Depois tu pode vender a metade do preço. É pior do que o caminhão do lixo. Valeu, de nada. Agora tu arranja um emprego lá na no coisa de empregos. Se fosse a ti, recomendava a lixeira, ganha bastante.
Carrão bom pro desmanche esse aqui, né? Acho que dariam 100 mil, né, pra tirar ele, né? Paga nem a gasosa. 100 mil, mais ou menos. Vai desmanchar? Bora desmanchar? 30 mil, esse daí, dinheiro sujo. Não, mas pra tirar, pô, pra ligar ele de volta, são 100 mil, né? Ah, não sei. Ah, deve não ser posso... baratinho pra liberar. Tá muito caro, irmão. Quanto que é? É mais ou menos qual a porcentagem do preço do veículo pra pegar de volta? Acho que é 10% do valor. 10% do valor? Ah, muito pouco. Tinha que ser 90%. Eu tô fudido quando os caras desmancham a minha Ferrari. Eu tô ferrado. Emprestei 500 mil. Não lembro pra quem que eu emprestei. Os caras da Yakuza desmancham a minha Ferrari. Eu paguei 750 mil. Mas hoje eu vou ir cobrar eles, né? Pegar o meu dinheiro todo de volta. Caramba, olha o maluco empinando ali, ó. Quer ver? Ele passava a dar um tiro na cabeça dele. Só não dou atiro porque aqui é safe. Tirando o pneu, cara. Ah, vou estourar o pneu da minha... a roda. Eu sou mecânico que... também, cara. Mentira. Sou? É certo, esse é o único mecânico que tá... Aham. Uhum. Só que minha, eu tô com as funções zoadas, tô chamando a... Max, os caras chamam ele de Max. Os bandos safados. Essa porra é da Drift King, certeza. Cara, pô, dele. Tá real mesmo assim? Eu dei 2DV no carro do meu amigo, né, mano? Aí me parei por causa disso. É da Drift King. Sai dessa porra aí, velho.
Porque, mano, nós é parceiro aqui, nós é... Parceiro? Então tem dois da Drift King aqui. Eu fui lá, não quiser nem conversa, não sei o quê, Vanilla, ah, beleza. Mas suave, pô, nós é parceiro aqui, eu sou desse. Vanilla, pode crer. Mas sai qual é a treta vida, dos irmão? MC com a Vanilla? Oi? Qual é a treta dos MC com a Vanilla? É, os Vanilla não gosta da gente, não. Fizemos nada que eles quiseram invadir a gente ontem. Uhum. Aqui nós é irmão, pô, sai dessa vida aí. Trabalhando de motorista de ônibus. É, trampar de lixeiro, cara. Lixeiro tá ganhando quanto? Vou trampar de Uber. Como é Ferrari. Eu quero descobrir quem é o Zé Bucido roubando. Roubou essa BMW duas vezes ontem. Mano, na moral, quanto que chega a BMW? E eu tô achando que é esse cara lá de baixo. Se for isso, velho. Aí, quanto que chega essa BMW aí? Quê? Tem fininho ficar lá dentro e a gente fica lá dentro. Só mira na porta. Mira na porta. Cruza a mira, acabou. Ninguém vai sair. Nem o óbvio lá, pô. Quando nós assaltamos lá é mó ruim pra sair. Quando vai sair, já vai ver esses 10 mil PM lá pro lado de fora, só tem uma saída. Porra, PM que tá foda. Tem muito PM na rua, velho. Muito PM. Eu paro. Cada esquina os caras. Que adianta ter PM? Geral. O que adianta? Os caras estão continuando roubando aí, igual doido, PM fazendo. Pô. PM é pá. É. Toda a corporação aqui. Eu só saio com o meu carro pra vir pra praça. Pra andar melhor, por aí. A melhor corporação que tem aqui é o DZK, que salva. Eu já tenho dois. Tô puto com duas coisas aí já. A Vanilla e a Drift King. Fui lá conversar com os caras veem ignorância ontem. Aonde? Quem não quer papo é eu. Lá na Drift King.
Eles vão pagar a porra do colete, velho. Quero nem saber. É o quê? Que colete? Que colete, né? Eu tô sob ameaça, você quer que eu vou andar sem colete? Não, tu arrumou esse colete. Eu? É. Aí, viado. Contato aí. Polícia, ele é PM, rapaziada. Aí é PM. PM disfarçado. E...